I love New York, baby. Adorava ir a New York ou a Bali ou a Ibiza. Só fui duas vezes ao Algarve. Não, claro que não, já te disse. Nunca vi a miúda, não o conheço de lado, nem muito menos cá em casa. Maria? Estão lá, mãe. Vai lá se te concentras nos teus posts, porque tens a caixa de correio cheia de sutiãs da missimíssimíssima. No, not, baby, baby, baby.